Boa noite, pessoal. Tudo bem com vocês? Festa maravilhosa, né? Espero que todos estejam gostando. Muito bonita a apresentação. Peguei só essa última. Mas é bem bacana porque a gente consegue apresentar várias culturas, vários estilos artísticos, várias danças, várias coisas tradicional nossa de Pernambuco. É o nosso foco, a cultura de Pernambuco, que é maravilhosa, maracatu e banda de música. Então, como já é tradicional, como faz parte do nosso protocolo, a gente começou nossa apresentação com um dobrado, uma marcha que já é tradicional de banda de música. Mas eu acho que a gente está num período junino, vocês vão gostar de ouvir um forrozinho, não é isso? Essa é a Sociedade Musical Pedra Preta Centenária da cidade de Itambé, da Mata Norte de Pernambuco, ao vivo na Praça da Biblioteca. Sociedade Musical Pedra Preta Centenária, aqui da cidade de Itambé, na zona da Mata Norte de Pernambuco, se apresentando no Maracacungo, aqui no centro, a Praça da Biblioteca. O evento do Ministério do Turismo e Incentivo Cultural Vale e participação e com apoio total da Prefeitura Municipal de Itambé. Música é cultura, música é arte, música é dança, PBPE TV, fazendo sempre aí, divulgando a cultura, a música, para todos os
internautas, seguidores. Nosso muitíssimo obrigado. Thank you.